E aí, pessoal do YouTube, que é o Jota Turbo, trazendo mais um vídeo para vocês. No vídeo de hoje eu trago uma nova aquisição para minha coleção de games. Na minha opinião, é um jogaço. No vídeo de hoje eu trago para vocês o Pokémon Legends Arceus. Acho que é assim que é a pronúncia, né? Eu sempre falei Arceus, mas é Arceus. Acho que é assim que é a pronúncia. Um jogaço aqui para Nintendo Switch. Que eu consegui adquirir aqui para minha coleção, né? Um jogo que está sendo recebendo boas notas pela crítica, né? Ainda não comecei a jogar, mas pelos vídeos que eu vi, aparentemente é um jogo muito bonito, né? Vou mostrar um pouco para vocês aqui da caixa, né? Como vocês podem ver, né? Uma imagem muito bonita, né? Uma ilustração do jogo muito bonita. Aqui com os dois principais, né? Os três iniciais que você pode usar no jogo. E alguns Pokémon que você pode pegar na jornada, né? Vindo que eu quero ter um Lucario no meu time, né? Como vocês podem ver aqui, né? Ele é para todas as idades. Aqui em cima, né? O vulcão, né? Que aqui tinha, tem aqui o negócio do Arceus, né? Arceus, acho que é Arceus. Vou falar Arceus. Sempre falei Arceus. Então vai ficar Arceus. Fica aqui, né? Tipo um portal do Arceus. Pelo que eu entendi, o nosso personagem, né? Ele é sugado pelo esse portal e volta pro passado, né? Pelo menos foi o que eu entendi pelos vídeos que eu vi pela internet. E eu tô louco pra jogar, né? Aqui a parte de trás, mostrando um pouco aqui do jogo, né? Que é um action RPG, né? Com um pouco de mecânicas do Pokémon Go, né? Que você pode capturar atacando só a Pokébola ou batalhando, como as versões antigas, né? Tem uns Pokémons aqui que lembram aqueles totens, né? Do Pokémon Sun e Moon, né? São aqueles Pokémon que são maiores, né? Que tem, são bem mais poderosos, gigantes, como vocês podem ver aqui. Infelizmente, né? Como vocês podem ver aqui, ele não tem multiplayer, né? Online nem nada. É só offline, né? Como chama? Single player. Isso, single player. Né? Só é com um personagem, né? Seria legal se poder jogar com os dois, né? Nem que fosse com tela dividida, né? É local, mas não tem. Deixa eu abrir aqui e mostrar o cartucho para vocês. Aqui está o cartucho. Como todo cartucho de Switch, bem pequenininho, né? Aqui atrás. Bem legal, hein? Dentro, né? Infelizmente não vem nada, né? Tem até aqui os grampinhos, né? Pra poder vir alguma coisa, né? Na versão deluxe, né? Desse jogo aqui no Japão vem uma carta do Arceus, né? Mas infelizmente, né? Poderia ter vindo, né? Já que a gente compra o jogo, né? Poderia vir pelo menos a carta do Arceus, né? Mas infelizmente não vem nada. Aqui atrás, né? No encarte. Vem um mapa, né, de Hisui, que é a região, né, aqui do jogo. Deixa eu ver se consigo tirar aqui o encarte para poder mostrar melhor para vocês. Isso. Aqui, né, ó, o mapa de Hisui, né, o vulcão, que é o ponto central, né, aqui das cidades da região. Aqui uma ilustração que lembra muito os jogos clássicos, né. Muito legal. Detalhes aqui da parte de gelo. Aqui um Gyarados, né? Bem legal. Aqui as regiões, né? Aqui são as partes da região de Hisui, né? Pra ser mais exato. Bem legal, hein? Deixa eu colocar aqui de volta, né? Bastante cuidado aqui pra não amassar.
Porque jogo aqui não tá barato, né? Na verdade, jogos de Switch, né? Não estão baratos, né? Isso, coloquei de volta. E é isso. Nesse vídeo aqui eu trouxe, né? Aqui um pequeno review, né? Na verdade, não é um review, né? Foi um unboxing aqui do meu novo jogo, né? Pro Nintendo Switch, Pokémon Legends Arceus. Ou Arceus, eu sempre vou falar Arceus, né? Não consigo falar Arceus, é muito difícil. Aqui pro Nintendo Switch. Agora é começar a jogar, né? Que, como falaram, né? Esse jogo aqui é muito bom. Então é isso, pessoal. Se gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal. Aqui é o Jota Turbo. E até a próxima.